minuto depois que você colocou na minha espada e eu arranquei. Achei que ia querer de volta, já que combina tanto com o que o arqueiro vermelho pôs em você. Alguém na sua equipe não confia em você. Localizei Lince, mestre dos esportes. Sigo minhas coordenadas. Positivo. Guiando aqui na frente. Por acaso você tem alguma coisa contra alertas por rádio? Artemis para arqueiro. Cuidado. Aqualed e eu achamos o rastreador no vagão de trem, não na Lince. Ela deve ter largado. É, imaginei. Peraí, como vocês chegaram aqui? Deixa comigo. Ai! Prontinho. Parado! Não seja ridículo. Com o que criamos esta noite, eu poderia... Por que desperdiçar conversa com ela? Faça o que ela manda. Fique parado! Ah!